E para fechar nossa live, última matéria que eu separei aqui no dia de hoje. Deixa o like se estiver gostando. Lembrando, a live acontece nas quartas, às 19h10 ao vivo, porque é live, né? Eu mando ela novamente pro, pra internet domingo, pela manhã. E também é, eu faço os cortes com aquilo que eu julgar mais importante e trago para você. Eu quero trazer aqui, para fechar a live, os títulos recordistas de Álvaro Bautista, olha só. Ganhar um título é difícil, mas defendê-lo é ainda mais difícil, foram as palavras sábias e vitoriosas do campeão do mundo Álvaro Bautista ao dirigir-se a uma enorme multidão de Jerez, no paddock show, no sábado na rodada espanhola, o circuito de jerez Angel Nieto sediou um último fim de semana épico de corridas para o Campeonato Mundial de Superbike 2023, para entrar no período de entre safra em grande estilo. No entanto, a conquista de Bautista de defender com sucesso a coroa não é incomum, embora também não seja exatamente regular. Então, a qual clube exclusivo ele participa e quem já é membro? Vem comigo que é legal isso aqui, hein? Bem bacana. O primeiro, Fred Merkel traz falsas ilusões quando o World Cup bike pega fogo, lá em 1988. Fred Merkel foi o primeiro campeão mundial superbike. A categoria começou em 88. Hein? O americano correu pela ronda e arrebatou o título de David Tardosi, e Bimota na Nova Zelândia, em 88, no último dia de corrida da temporada. Embora acabasse terminando com 5,5 pontos de vantagem sobre o vice-campeão, o Fabrício Pirovano, ele repetiria o sucesso em 1989, novamente conquistando a liderança. Do campeonato após a corrida 1 um Da rodada final Novamente na Nova Zelândia Dessa vez batendo o piloto belga Stefanie Mertens e a Ducati. Logo de cara com dois títulos Essa não era uma tendência Que continuaria Dupla de Doug Pollen 1991-92 para a Ducati Alvaro Bautista é um dos três pilotos Que conquistaram o título mundial Superbike em temporadas consecutivas Pela Ducati o britânico Carl Fogarty fez isso duas vezes. A primeira em 1994 e 95, antes de fazê-lo novamente em 1998 e 99. No entanto, o primeiro piloto a conseguir isso foi o americano Doug Pollen, em 1991 e 92. Ele esmagou totalmente a oposição em 91, derrotando o campeão cessante, o Raymond Roche, por 150 pontos e estabelecendo um novo recorde de número de voltas em uma única temporada, né, com 17, apenas para ser derrotado por Bautista em 2023. Enquanto que em 1992 ele venceu o Roche novamente, mas desta vez apenas por 35 pontos. Pollen era uma raridade na lista dos campeões mundiais consecutivos da Ducati. Ele dominou as duas temporadas e embora matematicamente 1992 tenha ido para a última rodada, era improvável que fosse derrotado. Soa familiar? É, que legal, né? King e Carly, duas ocasiões distintas, cimentaram a história. Após sua primeira vitória em 1992, Card Forgety, F... o Carl Foggy mudou-se para a Ducati em 93, perdendo por pouco o título para o arquirrival Scott Russell. No entanto, em 94, não seria uma repetição. E ele terminou em Philip Island, na Austrália, depois de Russell, aparentemente ter sofrido uma derrota na última corrida do ano. Com o número 1 um exibido com orgulho, Fogg saiu em 95 com uma certa invencibilidade. Coroado campeão na corrida 2 em Sugo, no Japão, faltando três rodadas para o fim, ele estava em uma classe própria. No entanto, quebrar uma combinação vencedora é algo de que o britânico tem falado negativamente desde então. Tendo aprendido com uma temporada tórrida em 1996, onde obteve apenas quatro vitórias e terminou em quarto lugar geral no campeonato. O ano de 97 foi passado para recuperar a velocidade com a Ducati, antes de uma temporada aberta em 98, e ver conquistar apenas três vitórias em corridas, mas rodeado de enormes inconsistências por parte dos seus rivais. A certa altura, apenas em sexto lugar na classificação, Fogarty reuniu-se, Após o forte amor do chefe da equipe, o David Tardosi, para conquistar o último é, ou melhor, o melhor, conquistar o título na última corrida da temporada, novamente em sugo, tornando-se o primeiro tricampeão na Superbike. Em 1999, foi uma reminiscência da sua campanha de 95, quando ele derrotou os adversários, sendo coroado campeão em Hockenheim, conquistando sua última vitória na corrida. Quatro títulos em grupos de dois, Fog seria o último a fazer isso por muito tempo. Legal, né? Números históricos do Mundial Superbike que você está acompanhando por aqui. Tem mais, hein? Jonathan Ray termina a espera para ser o número um, ou para o número um ficar, né? Uma nova era se aproxima para dominar a arte da defesa. Entre Fogarty e 2015, quatro pilotos conquistaram vários títulos. Colin Edwards, 2000-2002. 2000 e 2002, 2002, né? O Troy Bayliss, 2001, 2006, 2008. James Toseland, 2004, 2007. Max Biaggi, 2010, 2012. E Troy Corser também aumentou sua coroa de 96 com um título em 2005. Aquele, a, aquele comum a eles, ninguém poderia defendê-lo na segunda temporada. Assim, em 2015, quando Jonathan Ray assinou com a Kawasaki, na altura, o melhor pacote do grid não foi surpreendente, que após o primeiro título, ele o defendesse com sucesso. O ano de 2016 foi apertado no final em Lusail, mas ele deu conta do recado. No entanto, continuar e vencer as próximas quatro temporadas foi algo notável. Nesse período, ele se tornou o piloto com mais vitórias em todas as Superbike, Vencendo 84 corridas apenas nos anos em que conquistou o título, e alcançou 143 pódios no mesmo período. Todos como número 1 um, também, né? Uma visão rara para dominar ano após ano, e muito menos fazê-lo com orgulho e confiança de um número 1 um na frente da moto. Embora as estatísticas tenham continuado a subir de 2021 a 23, anos que não foi campeão. A Era de Ouro em Verde é uma das mais icônicas da Superbike. E para fechar, a história que Bautista pode fazer em 2024? Poderia ser um terço de muitas estreias? Então, depois do The Return em 2022 e o The Defense em 2023, né? o Retorno e a Defesa, qual poderia ser o tema para 2024? Bem, enquanto esperamos por algum conceito que seja o homem que já tem 39 anos de idade olha para o cano de fazer história. Nenhum piloto da Ducati ganhou três campeonatos mundiais em anos consecutivos. Na verdade, a última vez que conquistaram três títulos consecutivos foi em 94, 95 e 96, mas foi com dois pilotos: Carl Fogarty e Troy Corser. Quanto aos campeões que conquistaram três títulos consecutivos, Jonathan Ray é o único e conquistou seis títulos consecutivos, o que está muito longe de ser derrotado, claro. E todos com o número um também. Bautista tornou-se tornou o primeiro espanhol a defender o título, olhando assim para a história para se tornar o primeiro piloto a alcançar o lugar, o terceiro lugar na recuperação. Portanto, quer ele se torne de Magician ou de heavyweight ou o obscuro nomeado de Grandfa do seu wildcard de MotoGP em Sepang, se ele conseguir o terceiro título consecutivo, o seu lugar na história estará garantido. Seria icônico, hein? Seria icônico conquistar esse terceiro e seria um título consecutivo, meus amigos. Então é isso, mais uma live aqui no canal, trouxe muitas informações para você, foram Quase duas horas de live, trazendo muitíssima informação, com certeza. Por hoje então é isto. E claro, a qualquer momento eu volto com mais informação e nas quartas-feiras às dez nove dez, se eu contar com o seu engajamento, né? Teremos mais lives. Preciso do seu engajamento para poder fazer esse trabalho valer a pena, tá bom? Se gostou, deixa o like, se inscreva, aciona o sininho, aquela coisa toda, assim você não perde nada. Nosso pix sai tá na tela também. Você pode doar qualquer valor. É, e ajudar a estimular esse nosso trabalho aqui na internet, tá bom? Qualquer valor é bem-vindo, duas chaves aí na tela para você. Por hoje é isso, e não esqueça: vai para a pista, vai acelerar, bota a proteção sempre e acelera. Mundo, a emoção do esporte é o que nos move. Valeu, um abraço, muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Até mais.